Aí, pessoal, e hoje estamos só com esses dois, viu? Olha, 50 litros d'água, vou levar lá na casa do meu pai. Vamos ver se eles levam, né? Tem 50 litros d'água aí que tá topado, né? Vamos ver se eles saem daqui. Deixa eu tirar a forquilha, né? Desde já, pessoal, vocês deixam o like, compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho de notificações para não estar perdendo nenhum vídeo. Mas vamos ver. Vem. Olha. Quem puxa ele? 50 litros d'água, não? Olha. Deixa eu ver se aqueles borreguinhos não vão vir. Vem. Olha. Na frente, bora, bora. Vai cheio de topado, bora. Quem puxa eles, ó. Puxa sem pantinho, Pode chegar em casa, comer uma raçãozinha, né? Aí o bicho vai com vontade. Aí o bicho trabalha com vontade. Virar pra cá. A pista descendo. Vai baiano, vai goiano, oxe, vão com vontade, vai sobrando, olha. Puxa tranquilo. Tranquilo, tranquilo. Aí deixa no joinha aí, pessoal, pra tá nos ajudando aí no nosso trabalho do dia a dia, beleza? Chegando aqui no povoado, né? Quando vier subindo eu gravo mais pra vocês. Aí, pessoal, estamos voltando já. Estou subindo montado, viu? Olha. E os bichinhos vão com força. Tô sentado aqui na frente mesmo. Olha. Para o baiano. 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 Atravessa não, cara. Atravessa não, que vem carro aí. Aí falta da água azul velha. Daqui a pouco eu venho, mas eu venho de moto, né? Já trago água pra elas e já desço pra casa da minha mãe pra almoçar. Né? Vocês veem como é. Um pouco aqui da nossa correria aqui no dia a dia. Pegada aqui, aqui, né? Mas não para não. Sempre trabalhando. Chegar em casa, tá comida pra eles. Sim. Já deixei. Capim moído, só botar no coxo, né? E botar eles pra comer, né? Se dá bem, estão ficando testado no carro, ficando bonzinho. Aos pouquinhos o carro vai ajeitando, né? E eles vão dando testado no carro, né? Só aos pouquinhos o carro vai ajeitando. Aí, parou pra mijar, vou esperar eles dar uma mijada. Vai seguir viagem. Bora, Goiânia. Desci, né, que a gente vai atravessar aqui. Caso venha carro, né? Atravessar logo. Chegando em casa eu volto aí.